Ah, gente, vou para mais um vídeo aqui que eu quero fazer um tapete, gente, de bico, tá? Depois eu vou mostrar para vocês o que a minha invenção que eu tô fazendo, tá? Olha aqui, ó, bota certinho. Olha aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui ele ficou com 4. Vamos ver aqui. Aí vem aqui. Deixa eu ver cadê o tapete que eu vou mostrar pra vocês. O reaproveitamento de. Gente, eu perdi o tapete. Depois eu mostro pra vocês aí, outra hora, o tapete que eu fiz é de bico, tá? Vamos lá, tá? Pera só um instantinho. Vamos lá. Aqui. Olha lá, gente. Eu vou colocar aqui, ó. Que aí quando eu vinha com a faixa, olha lá. Vai ser aqui, ó. Gente, eu coloco aqui pra não escorregar a linha. Gente, os quadradinhos, ó. O tamanho que vocês quiserem colocar, tá? Tem que colocar aqui para a costura não. Ó, esse aqui passou um pouquinho, mas ó, quando vier, ó. Tá? Eu não queria que passasse, mas passou. Ó, ele tem que vir aqui, ó. Tá? Ó. Quebra pra 1, 2, 3, 4. Ai, gente, esse canhoto é muito complicado de costurar. Meu Deus. Opa, meu celular balançou. O celular tá vivo? Aqui, ó. Ai, gente, é muito ruim, papai. Essa ponta aqui. Ai, gente, você tava gravando. Olha. Aí eu fiz aqui, ó, um pé de máquina aqui, ó, pra gente segurar mais, ó. Tá? Olha só. Agora a gente vem, ó. Pra vocês, porque vai ficar muita gente perguntando as medidas. Olha só, 12 por 10, tá? Gente, aí, não sei na cidade de vocês, mas aqui tá um calor. E
E o Ceará chovendo, né? Nós aqui sofrendo com esse calor. Gente, eu tenho que... Eu tô com dificuldade porque eu tenho que abaixar mais um pouco aqui o negócio do meu joelho. Porque como eu sou baixinha, nossa, como tá tendo... É, a gente tem que ver uma chave, a gente ainda não achou a chave, né? Porque eu sou baixa. Aí eu tenho que estar usando travesseiro aqui atrás de mim. E eu fico com a minha costa doendo. Aí eu tenho que abaixar. A gente já abaixou um pouco, mas não foi o suficiente. Então tem hora que eu tenho dificuldade do meu joelho. Por isso tem hora, gente, que eu tenho que estar afastando um pouco. Mas a gente chega lá. Graças a Deus, muita coisa eu já aprendi. Olha, gente, que lindo, tá ficando. Olha. Aqui depois eu vou passar outra costura. Gente, eu sento aqui, nossa, tem cada imaginação. Aí, sabe, é muito bom quando a gente consegue realizar um sonho. É, sabe, é uma coisa que eu, tem hora que eu paro aqui e eu falei, meu Deus, será que ela é minha mesmo? Porque a gente, eu entro aqui dentro por esse, vamos dizer, esse negócio aqui que eu tô tentando montar, eu vejo aqui, nossa, eu fico tão feliz, gente, vocês nem imaginam. E aqui dentro eu tô querendo montar tipo um ateliêzinho junto com um bazar. Tô colocando coisas pra vender, pra lembranças, é, porque aqui onde eu moro, né, como eu já falei no vídeo, volta, o pessoal pede presente, vê se que não acha, tem que ir em outro lugar comprar. E eu quero botar aqui, divulgar, a pessoa vai se interessa, manda mensagem, já boto no saquinho. Então é isso, gente, é um sonho pra mim que tá realizando. Porque sempre eu quis fazer isso. Aí eu tô botando novidade, assim. O cliente chega aqui, meu filho, vai levar tudo que tem direito. Já tô aprendendo a passar máquina de cartão. Opa, escorreguei um pouquinho aqui. Como eu tava falando, quando as pessoas compravam coisa comigo no cartão, eu esperava assim, ah, pode vir tal hora. Porque, gente, eu não sabia passar. Agora eu já tô aprendendo. Então, vinha no cartão. Aqui está ficando bonitinho. Isso aqui agora você já sabe fazer, né? Eu vou adiantar o vídeo, que vai ser isso. Aí depois eu venho mostrar pra vocês como é que ficou. Tá? Nem percebi que a luz tava desligada, gente. Mas eu gosto de ir assim, ó. Aí eu vou adiantar. Aí depois eu volto mostrando pra vocês como é que tá o tapete, tá? Tá bom? Olá, gente. Voltando aqui pra mostrar pra vocês o andamento do nosso tapete, ó lá. Já fiz ele todo assim. Olha como é que ele ficou. Ficou muito bonitinho, gente. Olha. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, gente. Olha. Deixa eu ver aqui. Ai, gente, peraí que eu acho que eu tava no escuro. Vai ficar feio com essa cor, não é? Gente, eu juro que eu tinha pegado a cor certa. Ai, meu Deus! Ai. Gente, eu juro que eu tinha pegado a... Deixa eu ver se esse aqui dá o tamanho que eu quero. Ai.
Gente, ai meu Deus, só eu mesmo. Eu juro que eu tinha pegado o. Deixa eu ver aqui. Deu aqui que eu tenho que fazer um negocinho aqui. Ai, gente, desculpa. Eu juro que eu tinha pegado a cor. Apesar que eu acho que se eu colocasse, né? Ia ficar bonitinho. Isso aqui, gente, é um tripé. Eu tô comprando os tripé pra me trabalhar. Pra dar mais. Mas tá complicado. Peraí, gente. Ai. Aí ia dizer assim, Xélia, você colocou o negócio errado. Ai. Vamos cortar. Deixa eu ver se eu coloco assim, ó. Deixa eu ver se vai ficar o tamanho que eu quero. Olha lá. Viu aqui, ó. Aí você vai dividir, ó. Tá? Aqui, ó. Pra nós colocar a nossa faixa. Já volto. Pois, gente, eu ia dividir a faixa em duas, né? Aí, conforme aqui, ele ia ficar pequeno. Então, é mais fácil fazer o modo direito, ó. Vem aqui, ó. Dobra um pouquinho, ó. Vem aqui. Bem na pontinha aqui, né? Não perder a ponta da linha, porque tem hora aqui pra me colocar, só Jesus. Ah, lá. A gente vai vir assim, ó. Aí depois, ó, a gente vai fazer o acabamento, né? Olha. Tá? Olha. Nossa. Aí é tão bom quando a gente se apaixona por uma coisa, tão lindo. Aí a gente vai vir aqui. Deixa eu ver aqui. É, aqui. Esse aqui é o outro. Acho que essa aqui ficou pequena. Deixa eu ver aqui se vai dar certo. Pegar meu pedacinho aqui. Tirar meu, meu alfinete aqui. Aí aqui também eu vou fazer a mesma coisa, tá? Olha, tá bom? Aí eu já volto. Vamos lá. Aí aqui, ó, a gente vai fazer dobrar aqui pra dentro, ó. Gente, é tão bom quando a gente trabalha com pano assim, que você passa a mole e já vai deixando certinho, né? Do jeito que a gente quer. Tem um, nossa, que dá trabalho. Vamos lá. Gente, ficou tão bonitinho. Aí aqui agora, eu tô fazendo assim no meu tapete, ó. Aí, linha branca. Olha. Aí agora, ó, eu venho. Aí aqui eu vou pegar, acho que o menorzinho. Deixa eu ver se eu tenho ele por aqui. Acho que não. Já volto. Ai, gente, mais um trabalhinho aí. Olha só que ficou bonitinho. Eu vou montar, gente, um jogo de banheiro, um jogo de cozinha. Porque me falaram assim, Xélia, por que você não monta jogo de banheiro assim? Aí eu vou ver meus retalhinhos, né? Porque a gente tem que ver se o retalhinho vai dar, né? Gente, eu amei esse modelinho.
Olha, vocês podem ir fazendo aí do jeito que vocês estão fazendo, tá? Olha só que lindo que ficou a combinação, né? Então, eu assim, me apaixonei por esse modelo. Ai, gente, é tão bom quando a gente faz uma realização e termina, fica bonitinho, né? Então, tá aqui, gente. Isso aqui é mais um trabalho, tá? Curte, compartilha aí. Vou agradecer muito. O vídeo ficou longo. Até o próximo vídeo.